Bom dia, meu povo. Como é que tá vocês? Tudo bem? Pessoal, mais um vídeo para vocês. Hoje, dia 23 de fevereiro de 2022. Pessoal, mais um vídeo para vocês, pessoal. Eu não vou, pessoal, perder um vídeo só sequer. Vou registrar todos, pessoal. Todos. Hoje, na data de dia 23 do mês 2 de 2022. Mais um abastecimento aqui, pessoal, no posto São Pedro, beleza? Quer abastecer com qualidade, preço e atendimento, vem pra cá, galera, vem pra cá. E aí, pessoal, tô saindo novamente fazer ração. Já fui lá, é a segunda vez que eu tô indo agora, terminar um restante, que não deu pra terminar no dia. E tamo indo lá, pessoal, não vou perder, certo? Porque daqui uns dias, galera, não vai ter vídeo com vometão. Vai ter outros tipos de vídeo aí, enquanto chega o período da ração de terra. Beleza? Enquanto chega a plantação, daqui mais o quê? Se Deus quiser, Ele quer, daqui mais uns 2 meses vai chegar a aração aí. Vem a aração, vem plantação. E aí a gente vamos apresentar. Beleza, pessoal? E aí, chegando aqui agora, o nosso amigo e irmão Messias, um dos proprietários aqui do Posto São Pedro. Um abraço. Beleza, pessoal? Quer parceiro, cliente da gente. Valeu. Nosso amigo Lessa aqui. Trabalhador, cara, gente fina. Valeu, Messias. Um abraço aí pra todo mundo. E quando a gente quiser abastecer com preço qualidade, vem pra onde? Pode Posto São Pedro. É sim, é aí, isso aí. Cliente VIP é aqui. Valeu. Aqui manda, quem manda os clientes. Valeu. Essa qualidade melhor ainda. Obrigado, Messias. Um valeu, irmão. Um abraço, pessoal. Valeu. Segue o vídeo aí, viu? Bom dia, seu Cícero! Tudo bom, meu velho? Pessoal, saindo do povoado, galera, pra fazer mais um vídeo pra vocês. Vocês viram ali, eu abasteci ali no posto São Pedro. Graças a Deus, nosso povoado bem privilegiado, com a estrutura top ali. Beleza, pessoal? Antes, que nesse dia do vídeo anterior, a gente viajava 40, 50 quilômetros para abastecer, buscar óleo diesel, de moto, de carro, mas agora, graças a Deus, o posto bem pertinho. E é isso aí, pessoal, vamos lá fazer mais um vídeo para vocês, vocês merecem. Vamos fazer mais um dia de rolão, pessoal. Vai ter, vamos moer um pouco da palhada e depois vamos moer um milho só da espiga. Beleza, pessoal? Galera, o agro é uma engrenagem enorme, pessoal, que envolve pequeno, médio e grande, beleza? Daí, eu tô indo ali fazer uma ração com um rapaz que tem sua vaquinha de leite, né, que faz a ração, e essa ração fica para as suas próprias vacas, onde ele tira o leite, e vai para os laticínios, aqui em Nossa Senhora da Glória e outros aí. Aonde, pessoal? Chega lá, daquele leite, daquele pequenininho, vai desfazer o queijo, a manteiga, o requeijão, aí envolve e outras as coisas, pessoal. Você vê que o agro envolve todos, né? Aquele que não cria, mas que nem eu mesmo, faço a ração, vou lá fazer a ração pro camarada das vacas dele, pra gente, pra produzir aquele leite, e o leite dos laticínios, e chegar aí, galera, nas prateleiras do supermercado, pra você que tá nas grandes capitais, meu filho, chegar lá e encontrar prontinho, não é isso? Pra isso, pessoal, que a gente tem que estar aqui no campo, né, produzindo o alimento para chegar aí
nos grandes supermercados, e você também tem que estar na cidade aí para comprar o produto que a gente produzir aqui, não é isso, pessoal? É isso aí, meus queridos. Acompanha o vídeo e chega, que a gente chega já lá, ok? Até daqui a pouco, galera. Galera, o metão tá ali. Ela tá ali, vamos encostar na moia aqui e vamos meter o aço. Tava aguardando a galera que tava juntando uns sacos ali, uns sacos de milho na espiga, para quando nós moer essa palhada, nós moer o milho na espiga. Vamos para lá, vamos encostar e acompanha o vídeo aí, galera. E aí, pessoal, finalizamos, graças a Deus, né? Mais uma roça aqui prontinha. Moema aqui, se eu não me engano, 70 sacos, não foi? 70 sacos, 25 com 35. Moema uma parte na palhada, pessoal, e uma parte aqui agora só na espiga. Pessoal, muito obrigado, viu? Muito obrigado pela disponibilidade de cada um de vocês que está assistindo esse vídeo.
de estar compartilhando, de estar curtindo. Eu quero aqui mandar um abração para Benedito de Mancambira, que um dia desse, cara, ligou para mim numa alegria, dizendo que está me acompanhando, que minha mãe gostou demais do trabalho. E também mandando um abração aqui para irmão Edivan, de Lagoa da Volta, tratorista top. O Edivan, grande abraço, meu irmão. Que Deus abençoe vocês. Que Deus abençoe a todos que estão vendo esse vídeo, tá certo, pessoal? Que Deus derrame toda sorte de bênção na vida de cada um de vocês. Tá aqui, finalizamos. O Almetão tá contando aqui. Vou levantar a máquina agora, pessoal. Tá certo? Tá aqui a galera que moeu aí, compartilhou aí na boca da máquina. Fica aqui. Aqui é preciso ser homem, viu, filho? Aqui não é pra qualquer um, não, viu? Aqui tem que ser cabra criado no leite da vaca preta, meu filho. Porque senão não vai, não. Tá certo, pessoal? Pessoal, se inscreve no canal. Dá um like aí. Acionam o sininho de notificação para quando eu fizer os vídeos, vocês postar os vídeos, vocês receberem. Tá certo, pessoal? Que Deus derrame toda sorte e bênção na vida de cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal. Tá certo? Grande abraço, pessoal.